casos de assédio sexual no trabalho aumentaram 21% no primeiro semestre deste ano, em comparação com o mesmo período do ano passado. De acordo com o Tribunal Superior do Trabalho, os setores em que chefes diretos mais importunam sexualmente suas subordinadas são comércio, serviços e indústria. Saiba mais na reportagem de Adriana Cimino. O comportamento do antigo chefe desta mulher que preferiu não se identificar a incomodou tanto até que ela deixou o trabalho. Ele fazia muitas brincadeiras com teor sexual. Só que, para mim, era tudo, assim, brincadeira deles, né? Mas eu nunca imaginei que ele ia relar a mão em mim. Mais que antiprofissional, a conduta foi criminosa. O estabelecimento era um mercado, que faz parte de um dos três setores que mais acumularam ações judiciais de assédio sexual nos últimos 6 anos. Um levantamento realizado pelo Tribunal Superior do Trabalho revelou que mais de 27 mil ações sobre assédio sexual foram registradas no período. Só no primeiro semestre de 2021, houve um aumento de 21% em relação ao mesmo período do ano passado. Esse aumento é explicado principalmente pela visibilidade que o tema vem ganhando nos últimos anos. Assédio sexual é um crime do qual as maiores vítimas são as mulheres. Ele está tipificado no Código Penal como aquele em que há constrangimento por parte de alguém de níveis hierárquicos superiores com o objetivo de obter favores sexuais. Atualmente, muitas empresas contam com departamentos específicos para combater o problema. A Aline gerencia o setor em um grupo com 3 mil colaboradores. O canal, disponibilizado há 1 ano e meio, responsabilizou um funcionário denunciado. A gente trouxe isso, investigou, identificou que de fato existia um assédio, esse colaborador foi identificado e desligado por justa causa. Deixar clara a intolerância da empresa a casos de assédio sexual é importante, não só para a vítima, mas para prevenir outros casos e manter um bom ambiente corporativo. Você está quebrando uma cultura, um ambiente, na verdade, positivo e criando um ambiente tóxico, onde as pessoas não vão conseguir conviver ali de forma harmônica, tranquila. Enfim, no final das contas, a gente está criando um ambiente que fica insustentável trabalhar de forma efetiva. Essa juíza orienta que vítimas de assédio sexual façam suas denúncias à empresa, além de registrar boletim de ocorrência. Provas como mensagens, fotos ou qualquer outro registro podem ser úteis à investigação. A pena varia de 1 a 2 anos de detenção. Para a vítima, é um dano que, não raras as vezes, ela nunca mais consegue trabalhar em lugar nenhum. Aquilo vai afetar a vida sexual dela, a vida familiar dela e o desenvolvimento como uma pessoa. Então, em que pese as pessoas acharem que bobagem, é só uma cantada mal dada, isso não existe.